E vamos começar o vídeo. Eu sou o Lucas, aqui é o Gustavo. Vem, se inscreve no canal, deixa o like. Oi, gente, olha só o meu gatinho. Ele ainda não tem nem um ano, ele tem só meses. Ele vai completar um ano no outro ano. Acho que em julho, não sei o mês que ele completar, então eu não marquei. O nome dele é Chuvisco, gente. Hoje a estrela do vídeo é o Chuvisco. Então deixa bastante like. Vem, Chuvisco, não vai pra sua casinha não, meu amor. Gente, olha a casinha do Chuvisco como é grande. Ei, filho do rei, por que tu tá aqui na casa do meu gato? Sai, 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 sai. Aqui, o Gustavo. Olha, gente, ele gosta de dormir bem aqui, gente. Ele ama ficar nesse cantinho, mas ele dorme ali embaixo daquela casinha assim dele. Eu vou Aqui é a casinha dele. pra vocês verem como ele fica quietinho. Ó, pessoal, aqui é a casa dele, ó. Tá vendo? Olha, gente, eu vou colocar ele na casinha dele, ó. Aqui, na caminha dele, ele gosta de dormir naquele cantinho ali. Eu vou deixar ele sossegadinho aqui, o nome dele é Chuvisco, como eu já falei. Então chama aqui o Chuvisco. Então deixe muito like e se inscreve no canal. Ele já tem uma irmã de 2 anos, eu acho. E a mãe dele, eu não sei quantos anos ele tem, porque eu já peguei a mãe dele grande. O gato tá com epidemia. Epidemia não. Ele tá com medo de ser gravado. De barriga. Gente, dor de barriga. O gato tá com dor de barriga, pessoal. Então deixa no comentário aí, ele tá com dor de barriga, sim ou não? Não, gente, não deixe no comentário. É porque o bichinho não quer ser gravado, né? Chuvisco. É a primeira vez que ele tá sendo gravado. É. Olha o rabinho dele, gente. Ele não gosta que eu mexa. Ele tá dizendo assim, para de mexer no meu rabo. Deixa quieto, eu não quero ser gravado. Não é coisa linda. Olha eu batendo no bichinho. Deixa eu dizer uma coisa. Então se inscreve no meu canal, dá like. E dá like no canal também da Mariana. Vem aqui, Mariana. Vem, Chuvisco, você vai ficar quietinho aí. Deixa ele ficar quietinho aqui. Na casinha dele. Gente, olha só o tamanho da casa dele. Gente, é muito grande. Mostra tudo aí, ó. Tem Ô, casa grande. Oh, Jesus. Ai, pão. Ei, olha, é porque olha, tem essas telas aqui pro gato não entrar. Aí eu coloco um tijolo aqui, essa cortina aqui, pra gato não matar ele. Porque tem um gato que fica matando nos meus gatinhos. Já a Peppa já morreu. Tem um monte de gato que já morreu. Eu já me lembro mais só da Peppa mesmo. Eu era muito Então, pequenininha. pessoal, se inscreve no canal, não Olha, se esqueça. escrava no Chuvisco. Olha só o que o Chuvisco tá fazendo. Ele tá escalando, gente. Ele ama escalar. Eu não acredito que eu peguei o Chuvisco assim. Né, meu amor? Eu peguei você assim. Eu peguei você assim, né? Ó, o Gustavo aqui. Tá com fome, nenê? Eu já vou pegar sua mãe pra você se alimentar. Vai comer hoje cimento. Cimento nada. Ele gosta assim, de brincar. Gente, muito legal. Gente, ele, às vezes, ele pula aqui nessa aqui, aí vai pra cá e dorme dentro dessa caixa aqui, ó. Ai, meu Deus, Ô, gente, não liga não, viu, gente? Então, se inscreve no Ai, canal. eu tomei um susto, gente. Então, tchau. Tchau, gente.